Fala galera, mais um vídeo desse canal. Hoje galera, eu vou estar ensinando vocês a como substituir os efeitos sonoros do jogo Sonic Blast 2. Como é que eu faço isso, Lucas? É muito simples galera, o que você vai estar fazendo? Você vai estar fazendo o seguinte, isso aqui vai ser um exemplo, galera, mas isso vai ser legal. Primeiro galera, você vai criar uma pasta assim, do jeito que eu tô fazendo. Significa sons em inglês. Aí, o que você vai estar fazendo? Você vai estar fazendo aqui, ó, você vai estar baixando, né, um efeito aqui, como por exemplo aqui, esse pulo do Metal Sonic. Aí, galera, para substituir, é muito fácil. Você vai estar fazendo o seguinte, você vai estar fazendo assim. Aí, depois que você ter feito isso, você vai copiar isso aqui e vai colocar na pasta. Depois, você vai criar um mod, né, que aqui, né, onde vocês colocam essas coisas aí. Tipo isso aqui. Vocês vão compactar para zip. Aí, vocês vão fazer? Vocês vão copiar essa pasta aqui. Vou vir aqui. Vou excluir isso aqui. Aí, tá tudo feito. Agora só tira esse zip aqui e pronto. Agora tudo que a gente tem que fazer é colocar aqui. Agora bora ver como é que ficou. Galera, acabou setembro. Chegou outubro. Nossa, velho. Só falta novembro e já acabou o ano, galera. Já acabou o ano, mano. Já acabou o ano. Nossa, velho. Eu pensando que ia demorar, não. Eu te passo rápido como um... Isso mesmo, galera. Escuta. É muito fácil. O que você está fazendo? Vocês vão estar voltando aqui. Aí, vocês vão ver aqui. Eu baixei aqui alguma coisa aqui chamada isso aqui, ó. Eu vou, por exemplo, eu venho aqui. Eu vou aqui com Metal Sonic. Deixa eu ver se ele tá aqui. Deixa eu ver. Spin Dash. Não é. Eu vou usar o Spin Dash mesmo, normal. O que é isso aqui? Não, não. Vamos usar isso aqui. Vou copiar. Vou colocar aqui. Aí o que a gente vai fazer? A gente vai fazer o seguinte. Vocês vão fazer assim. D, S, S, P, N, D, C, H. Depois de fazer isso aqui corretamente, vocês vão colocar na pasta. Agora bora fazer com spin. Quando você... né? Ok. Carrot aqui. Aqui. Deixa eu ver aqui. Spin. Deixa eu ver aqui. Spin away. Spin dash away, galera. Deixa eu ver, pera aí. Aqui, ó. Vou fazer a mesma coisa. Só que assim. É assim, ó.
Galera, confere se você fez a mesma coisa que eu fiz, pra não dar errado. Agora bora copiar e colocar, né? Pronto. Agora é só testar. Agora vamos ver o resultado. Galera, a primeira vez eu ensinando vocês a como substituir. Também, galera, tá? Isso aí tá no Somos do jogo, né? Que eu tô jogando isso aí.